Gente, ontem nós falamos aqui, né, sobre o ano letivo, o que, que as pessoas achavam de mandar os filhos para a escola, né, por conta desse aumento dos casos de Covid. E eu conversei também com o diretor do campus aqui de Três Lagoas, da Universidade Federal, o professor Osmar, sobre o ano letivo na UFMS aqui de Três Lagoas, né? Como que será o início das aulas, como será o ano letivo na Universidade Federal aqui de Mato Grosso do Sul? Vamos acompanhar. Bom, a princípio a intenção é de retorno presencial. Todos os cursos que nós oferecemos aqui no campus de Três Lagoas, eles são cadastrados junto ao MEC como cursos presenciais. Em 2020 e 2021 nós tivemos em caráter excepcional, em razão da pandemia, o ensino à distância. Para 2022, nós temos uma portaria que foi publicada em 31 de dezembro de 2021, em que o reitor autoriza o ensino híbrido. O ensino híbrido consiste em disciplinas que serão oferecidas presencialmente e disciplinas que serão oferecidas de forma EAD. Mas as disciplinas para serem oferecidas nesse sistema em EAD, elas precisam estar autorizadas no plano pedagógico de cada curso e o professor responsável pela disciplina precisa estar cadastrado, ou seja, ele tem que fazer um treinamento, ele tem que se cadastrar junto ao UFMS para ter a autorização para ministrar cursos à distância. Porém, a gente foi, desde o início da pandemia, nós temos um comitê operacional de emergência, né, que vem monitorando os dados da pandemia em todo o estado, juntamente com a Secretaria Estadual de Saúde e as normas que são publicadas nos diferentes municípios em que a Universidade Federal está presente. Então, de acordo com as estatísticas que vão surgindo, esse comitê vai orientando a administração de quais são as decisões a serem tomadas. Então, o que nós temos para dizer no momento é que, a princípio, hoje, o planejamento é de retorno presencial. Então, não seria híbrido mesmo com essa determinação, esse posicionamento da direção? Isso. Cada município, direção vai analisar as normas, né? Porque a prefeitura pode determinar um decreto dizendo, olha, não é para ter nada presencial, aí nós temos que cumprir com as normas locais. Mas, a princípio, o planejamento é para que seja oferecidas as disciplinas nesse primeiro semestre de forma híbrida. Híbrida, então? Isso. Não totalmente presencial? Não totalmente presencial. E vocês aqui, então, vão? Nós vamos, sim, porque é a recomendação da administração, né? Bom, e como que foi, professor? O senhor acha que realmente é possível os alunos estudarem dessa maneira? Porque o ano passado, ano retrasado, já foi assim. Não fica comprometido o ensino, não? Olha, é um direito constitucional das pessoas terem acesso ao ensino, à saúde, né? É óbvio que a gente coloca a vida das pessoas como uma prioridade. A saúde das pessoas tem que estar em prioridade. Nós não faremos nenhuma ação que coloque em risco a saúde dos servidores e a saúde dos nossos acadêmicos. Então, essa decisão que foi tomada hoje, de que o ensino será oferecido em 2022 de forma híbrida, foi com base nos dados que nós tínhamos em dezembro. Hoje estamos recebendo notícias de que a pandemia está voltando a atingir muitas pessoas. Então, de repente, ao final do mês de janeiro, esse comitê operacional pode fazer um levantamento e dizer para a reitoria, olha, é muito arriscado trazer esses alunos para aulas presenciais. E ele tomar um outro encaminhamento para 2022. Mas, a princípio, o que nós temos são os dados de dezembro. E com os dados de dezembro, analisa-se que haveria a possibilidade de a gente retornar presencialmente. Aqui tem muitos professores, funcionários afastados ou não, por conta dessa pandemia? Não, nós não tivemos muitos casos por conta do trabalho remoto. Mas a própria portaria que o reitor publicou, ele autoriza o trabalho à distância daqueles servidores que possuem situações de comorbidades, né? Pessoas com mais de 60 anos, pessoas que tenham diabetes, pessoas que tenham hipertensão muito elevada. Então, essas pessoas ainda continuam autorizadas a trabalharem de forma remota. Mas a gente pensa que a universidade,
para oferecer todos os cursos à distância, ela tem que preparar todo o seu corpo docente. O que nós fizemos foi um trabalho emergencial, onde os professores precisaram se desdobrarem para aprender uma nova metodologia, uma nova forma de trabalhar com os alunos. Nós não tínhamos essa experiência aqui no campus, mas hoje, depois de 2 anos, a gente já está preparado para esse tipo de trabalho, né? É lógico que o ensino à distância ele tem uma outra característica do ensino presencial, principalmente no que tange ao relacionamento entre aluno e docente, no questionamento dos conteúdos e dos temas que estão sendo tratados nas diferentes disciplinas, né?